Ô, Gomão Ribeiro, eu quero ouvir você gritar no gol, hein? Faz o passe curto, 1, 2, recebe de volta. Vai no fundo, cruzou pra trás. É agora pra bater na trave, é gol! Segue sendo o FM. Minutos, etapa final de jogo. Jogada pro lado direito do campo, envolvente, 1-2, Rigoni, Rafinha, Rigoni, cruzamento pra Nestor dentro da grande área, bateu cruzado, canto direito do goleiro pra explodir em festa Morumbi. Nestor, 20 a dele. Agora tá tudo igual, São Paulo, São Bernardo, ficou difícil, Alex Alves. A emoção do futebol. 75 FM. Márcio Roberto Torvano, é gol do tricolor. Pelo lado direito, Caleri para Rigoni, que entrou na área e já cruza, toca para o Nestor.